Dia das Crianças sem presente não é Dia das Crianças. Por isso, a Mega Center e a Arsenal Games do Centro de Orleans prepararam centenas de ofertas para ninguém ficar sem brinquedo. Dos mais simples aos mais sofisticados. Uma semana especial para aproveitar de verdade. Nós temos muitas variedades que estão chegando agora para Dia das Crianças. Na verdade, não é um dia só, uma semana inteira. Vai encontrar aqui na Mega Center, também na Arsenal Games e Brinquedos, na Mega Center também utilidades e variedades. Vários assim, ofertas e promoções de brinquedos, de todas as idades, desde 6 meses até de 12, 13, 14 anos também nós temos, todas as idades. A nossa loja é bem centralizada, não tem erro, o Mega Center ao lado da Caixa Econômica aqui, na Praça Celso Ramos, só cruzar a faixa de pedestre aqui principal, que vai cair dentro da nossa loja. E no sábado mais, tem horário especial de atendimento. Horário especial de sábado mais, né? Junto a todo o comércio de Orleans, com apoio do CDL, vai ter ação aqui na Praça do Celso Ramos. O horário vai ser das 8 até meio-dia. Fecha a meio-dia, vai ficar de 1h30 até as 17 horas de tarde. E atenção, sorteio especial pelas redes sociais. Temos o sorteio, grande sorteio desse lindo fone galinha pintadinha para montar para as crianças também. O sorteio só vale para Instagram. É só marcar dois amigos e seguir a gente no Instagram. O nosso Instagram é megacenter_Orleans. O sorteio vai ser realizado quinta-feira, véspera do Dia das Crianças, dia 11. É só entrar e seguir nós no Instagram, marcar dois amigos e comentar também. Vai ter direito a participar no nosso sorteio. Tudo em um só lugar. Mega Center também tem utilidades e variedades para o lar, além de bijuterias, eletroeletrônicos, maquiagens e muito mais. Arsenal Games e Mega Center, Rua Aristiliano Ramos, em frente à Praça Celso Ramos, ao lado da agência da Caixa Centro de Orleans.